Shalom a todos, estamos em Parachat Kitissá. Nossa Parashat tem vários assuntos. Um dos assuntos é sobre o Shabbat. Está escrito nossa somos os famosos que a gente fala todo o Shabbat. E Ruben e Israel está o Shabbat. E o povo de Israel vai guardar o Shabbat. Lá sota está o Shabbat, para fazer o Shabbat. Le do tam para todas as gerações. Berit Olam, um pacto eterno. E aqui surge a pergunta: o que quer dizer guardar o Shabat, fazer o Shabat? Porque está sendo repetido. E o que quer dizer fazer o Shabat? Posso entender guardar o Shabat, mas não fazer o Shabat. O que quer dizer isso? Então, nossos sábios se, se explicam. Tem um famoso midrash que fala que se o povo de Israel vai guardar dois Shabatot vai chegar a Geulah. Você assim que está escrito. A pergunta é por que dois Shabbatot, não, por que não três, ou um Shabbat? Por que dois Shabbatot? Aqui tem uma explicação que fala que na verdade existe três tipos de Shabbat tem o um Shabat chama Shabat Bereshit. Que é o Shabat normal que a gente conhece. só a gente lembra que Hashem criou o mundo em seis dias. E descansou, descansou no sétimo dia. Isso é o Shabat Bereshit. A gente lembra da criação do mundo. Segundo o Shabat é o Shabat que foi entregue à Torah. A gente sabe que a Torah foi entregada no dia do Shabat. Então isso, isso chamar o Shabat também Shabat da Torah. E tem um terceiro Shabat, que é o Shabat de Geulah do Olam Ba. como a gente fala na mercado Hamazon, A Ramanu e a Hilene, o Olá Mishkulosh Shabat Mnucha, o mundo que é o dia inteiro o Shabat. Então o Olam Ba é chamado de Shabat. Temos três Shabat: Shabat da criação do mundo, Shabat da Torah e Shabat do Olam Ba. Aí nos sabe se se liga assim que se. O Am Israel vai guardar o Shabat, vai fazer o Shabat e não somente isso. Vai guardar o Shabat que foi entregado à Torá, quer dizer, vai guardar a Torá. Aí se tem essas duas coisas, também o Shabat e também a Torá, vai ganhar o terceiro Shabat. que é o Shabat do o mundo próximo. sim? E qual é a conexão entre os três? Porque se a gente pensa bem, Seis dias de criação, aí tem um dia de descanso. É o símbolo que cada coisa e coisa nesse mundo está limitado com o tempo. Está limitado com o tempo. Que não é somente material, tem um momento que vai ser espiritual, que é o Shabbat. Quer dizer que tem um mundo, uma pessoa fica aqui no mundo, depois tem um outro mundo. Sempre tem na parte material e tem na parte espiritual. Isso é o ponto de guardar o Shabat, porque a gente fala que a criação do mundo foi criada não somente a parte material, mas a parte espiritual foi criada Shabat, toda a parte espiritual. Por isso a gente descansa no Shabat, a gente não faz coisas materiais, mas faz coisas espirituais. Então tem uma coisa no Shabat que é o espiritual. Sim? Então por isso, se uma pessoa ele entende que o tempo está limitado, ele entende que precisa ter um espiritual no mundo material. Agora o que ele precisa para fazer Ele precisa aprender a torá, guardar torá e mitzvot para saber como colocar a parte espiritual dentro de, da parte material. Se ele consegue fazer isso, mas na tashem vai ganhar o Abak, o terceiro Shabat. Por isso agora a gente entende. Como a gente tem dentro da de nossa reza. Eles sabem em Yom Tov, nos Hagin, nas festas, a reza de Shacharit, de Arvit, de Mincha. é a mesma reza, idêntica. Sempre a Tabihaltano, Yaleveavó, não está diferente entre Arvit, Shacharit e Mincha. Musaf é separado, Musaf é diferente, mas. Entre Arvit, Chachrit e Mincha é a mesma coisa. Mas em Shabbat, a Reza é diferente. Arvit do Shabat, a gente fala No Chachrit, a gente fala Ismach Moshe. E no Mincha, a gente fala Taihat. Por que está diferente? Que verdade é aqui tem três Shabatot. que a gente falou. O Shabat de Bereshit fica no arvita, está aqui, está aqui, o Mashavi, Lishmecha tachlit, mas se Varet. Você santificou o dia que tem aqui objetivo da tachlit, mas se Varet. Que tem todo o objetivo que foi criado a Varet. Isso é o Shabbat de Berechit. De manhã a e Smach vai ficar feliz com. O presente que lhe ganhou, qual o presente que Moshe Rabbeinu ganhou? É a Torah. E no mincha, a gente fala. Ata echad, e shimcha echad. Vosei uniko, o nome é uniko. Quando a gente fala que vai ser o nome único de Hashem. Vaya Hashem le melech al kol haaretz. Bayom haru yaya Hashem echad, o echad. Isso no momento do olam abad. Bayom kono chegar o Mashiach, Hashem echad, o shmua echad. אתה אחד ושמך אחד. האשן שיפה לאברהם יגל יצחק ירנן. אברהם וינו יצחק ומפיקה פליס. נו פוטורו. כואן דו פוטורו? נו עולם הבא כאן נו ויתר תחיית המתים. ואי סוס איתאוס מורטוס. זה אג'נצ'י גוורדה הוא שבת בראשית כפיקה נו ערבית. אג'נצ'י גוורדה הוא שבת דת תורה כפיקה נו שחרית. אג'נצ'י גניה הוא שבת דמינך. כי הוא שבת נו עולם הבא. e também a gente pode ver isso tem um trecho que a gente fala na tefilah. de cada amida e cada amida além que tem trechos diferentes mas tem um trecho que fica no todos os shabatot. todos os filhos eluqueno e eluqueno e eluqueno, tifilo, a na a gente por favor vai, vai querendo nosso nosso descanso descanso fala sobre que guardar o Shabat não fazer melachot no Shabat נותר בלערנו שבת, איסעו <אנש> שבת בראשית. ואיזימנת מאנצ'י קדשנו במצוותיך. נוסנציפיקה קומדוסוס מצוות. שים חלקנו בתורתך. כל עוקר נוספת שתיתן תודה תורה, איסעו השבת, סגונדו שבת, שבת התורה. והאי אג'נג'יפר לנו פסוק. והנחילנו ה' אלוקינו בעבר וברצון שבת קודשך. פרופבור השם נוסדה, שאו שבת. ואנוכו בו כל ישראל נקדש השם מלך, עשי כיווה דיסקנט ארתודו עם ישראל. וכי שבת, אשר נשתה פג'ינדו. אשר נגידו שבת. כשבת אשר נשתה פלנדו אקי. נשתה פלנדו די שבת, די עולם שכולו שבת. עולם הבא, אשר נשפה על הפרשם. ועושה עשיית נוסו דיסקנטו, אשר נשיא עשייתו פרימיירו שבת בראשית. שים חלקנו בתורת אר אשר נשיא כארתרום הפרצ'ין התורה, já que a gente tem esses dois Shabatot, por favor, dá para a gente o terceiro Shabat. De acordo disso, dá para entender o pasuk. E chamrou Bnei Israel et Shabat. Ioa Israel vai guardar o Shabat. Tique Shabat estão falando o Shabat vai guardar. Não vai profanar o Shabat. Não vai trabalhar o Shabat. O segundo coisa, lá assotet a Shabat. Assi prafazer o Shabat. O que é fazer que que dá para fazer? E não é para fazer. Que está escrito para fazer? Aqui é o segundo Shabbat. O Shabbat da Torá, a só de Shabbat para fazer os mitzvot. E aí no final é Dorotam, para todas as gerações de Brit Olam, um pacto eterno. Que isso é eterno? A gente fala do Olama Ba. Para ganhar o Olama Ba e três Shabatos que fica dentro do nosso pazzuk. Mas aqui tem se a gente presta atenção, primeira palavra, veshamru b'nei Israel está Shabat Veshamru é uma forma de falar, normalmente se poderia falar veixmeru. Por que está escrito veshamru? É uma palavra metade no passado, metade no futuro. Como se fosse quem vem no passado que fala, eu amo Israel, vai guardar o Shabat. O que quer dizer vai guardar o Shabat? Tem aqui uma coisa, uma garantia que o Israel vai guardar o Shabat. O que quer dizer isso? Para entender isso, vamos pensar sobre dois amigos, Reuven e Shimon. Ruven ele quer e gosta muito de Shimon. Compra para ele um carro luxo. O Shimon olha o carro e fala: Olha, muito, muito obrigado, que carro luxo? De onde você tirou isso? Uau, muito obrigado. Olha, vou precisar guardar ele muito bem. Aí o vende fala para ele: Não se preocupa, você vai guardar ele muito bem. O Shimon fala para o Ruben, de Onde você sabe que eu vou guardar ele muito bem? Ele fala para ele: Olha, esse carro, tanto, ele vai te ajudar tanto, vai te servir tanto, vai te fazer bem muito, que você, sozinho, automaticamente, você vai guardar ele. Em outras palavras, isso que a Ximão fala: Vocês vão guardar o Shabat, o que quer dizer? Vocês vão ver como, através do Shabbat, vocês vão ter uma proteção, vocês vão ter, vocês vão ter uma benção. Sozinho vocês vão querer guardar o Shabbat. Tem escrito que, quando estou guardando o Shabbat, eu tenho uma proteção. Tem uma história verdadeira que aconteceu nos Estados Unidos, em Nova York, de dois irmãos. Uma família Farhi. Esses dois irmãos decidiram fazer o Shabat juntos. Eram sócios de uma loja de joias. E fizeram o Shabat juntos. Estão fazendo um Kidu, Shalom Aleichem. De repente toca o telefone da segurança da loja. Urgente, urgente, por favor responde. Chega aqui. Eles entendem. Que tem ladrões que estão dentro da loja. Aí um dos irmãos fala para o outro, o que a gente faz agora? Fala para ele, olha, Shabat hoje a gente não faz nada. Continua a tocar, continua a tocar. Fala, não, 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 a gente não faz nada. E a noite inteira estava tocando. Quando saiu o Shabat, Motsai Shabat, fomos lá na loja. Eles entenderam o que aconteceu. Eles viram que todas as joias estavam lá no cofre e deu tudo certo. A polícia falou para eles assim: Por que vocês não chegaram? Tocou a sirene, ligou para vocês: Por que vocês não chegaram? Falaram por causa do Shabat, a gente não chegou. Os policiais falaram para eles: O Shabat salvou vocês. Porque esses ladrões que estavam aqui, estavam esperando vocês, eles entraram. Fizeram funcionar sirene para vocês chegarem. Abrir o cofre para ver se está tudo certo. Aí eles iam matar vocês, assaltar vocês e pegar todo o dinheiro. Mas já que vocês não chegaram, eles não tinham o que fazer, eles acabaram de sair. Então é isso que a gente aprende: quanto o Shabat é importante. Cada pessoa que guarda o Shabat Ele tem uma brachá, uma proteção especial. Tinha uma pessoa que tinha tantos problemas, foi para o Chafetz Raim. Falou, Chafetz Raim, falou, eu tenho problemas aqui, problemas ali. Era uma pessoa muito rica, mas tinha muitos problemas. Aí ele falou, ele falou por favor, me dá uma brachá. O Rafetz Raim falou para ele, como eu vou poder te dar brachá? Qual a problema? Me dá uma brachá. Falou para ele, desculpa. Se você guarda o Shabat, você vai ter uma abrachá. Se você não guarda o Shabat, como você vai ter uma abrachá? Aí ele fala para ele, por favor, como eu vou pagar todas as minhas lojas? É impossível isso. Não, é impossível. Ele falou, então não posso te dar abrachá. Quem dá a abrachá ao Shabat? Aí ele falou, falou para ele, Rabino, por favor, me deixa agora até o final do ano. que agora no final do ano tem todos. Pode ganhar muito dinheiro e depois vou guardar o Shabbat. Falou o Chaim Rahim: Você acha que o Shabbat é meu? Posso fazer negócios com o Shabbat? Se você vai guardar o Shabat. você vai ter uma proteção. Que o Shabbat é que está protegendo, ela que traz a bênção para o Am Israel. Israel da Shabbat. Está garantido. O Shabat é a coisa mais lógica de guardar. Por quê? Porque o Shabbat é ela que traz a bênção, a proteção para todo o de Israel. Shabbat já não.